Tira uma foto aí. Tira a foto. Olha o Brasil, Brasil. Vai, vai, aqui, ó. Aqui, ó. Mano, Brasil! Brasil? Não, não tem número na frente, não. Fingir que é a camisa dele, vai. Não. Deixa eu bater os coisas. Não, vamos tirar uma foto, vai. Vocês compram uma camisa dele? Quer dizer que é pinche menino, mano? Vamos, vamos, vamos. Vai, vai, vamos. Vamos, vamos, vamos. É, vou falar. Aê! Pera aí, Pedro. Tira uma foto aqui, cara. Thank you. Só aí na mão, Pedro!